sentir o peso. Começa um estragando e causa grande obeso. É foda, né, meu? Tu já se liga na intenção. Eu tô chegando agora, sua cara fica no chão. Eu sou o casa grande obeso. Então agora, ô caralho, eu mostro que a gente tá nesse mesmo trabalho. Sabe por quê? Eu falo na improvisação. Sou casa grande, você fala demais. Então cala a boca, Galvão. Aí, tio. Aí, mano, na moral, eu falo pra você agora, determina. Você tá mais pra volta do Goiás depois de um quilo de traquinas. Nada a ver o que você falou, então para. Falando de traquinas, a bolacha que eu dou bem na sua cara. Você vai apanhar e você vai ver, é ilusório. Não é Galvão, mas hoje eu vou narrar o seu velório. Cala sua boca, mas aí aqui não para. Vou bater nesses dois otários, porque a regra é clara. Tá me entendendo agora? Aqui eu vou dizer, vai tomar no cu que você não tem proceder. Eu faço a rima, é agora que te incomoda. Regra clara, nós rima melhor. Então os dois aqui que sai da roda. Então... fato é o Walter que agora quebra a feira do caça-rato. Sai da sombra, olha só assim a sombra. Não sai da roda assim porque a roda determina sua sombra. Aê, cê está ligado, moleque moscando. Você é mais chato do que o Neto comentando. Demorou. Neto comentando, mesa redonda, que ideia paradoxa. Hoje seu corpo no ML vai pra mesa de autópsia. Você vai ver que eu te mato e é assim. Cala sua boca, não faz metade que nós faz aqui no Free. Ô, Giovanni! E aí, família? Caralho, tio! Que foi isso, mano? Palmas pra esse round, velho! Vamos fazer votação e gritar pra um só, mano. Escolhe um e grita pra um só, mano, porque tá difícil, certo? Ok, mano. Barulho pro KZL e pro Refel! Barulho pro Smile e pro Mota! Uou! 1-0. Quer de novo? Vou pedir mais uma vez. Barulho pro Smile e pro Mota! Barulho pro KZL e pro Refel! 1-0, Smile bota! Smile recomeça! Quem que é o segundo round bem cabuloso aí, Alan? Grita sangue! Aí! Yo! Bigode nuvem de vingança, a tampa suplir. Somente com minha ideia, pelo rap, sua máscara vai cair. É assim que funciona, você só mete mala. Mas aqui suas ideias nunca foi a prova de bala. Mete mala, mete rima, se deixar cê é capacho. Cê veio pra rimar ou só tá reparando embaixo? Ele não reparou embaixo, esse é o proceder. A batalha é meu truto, é pra ele falar mal de você. Por isso eu termino essa fita no meu monólogo. Se fosse pra falar do mal que eu tenho, eu ia logo no psicólogo. Não vou falar mal de você. Não vou falar mal de você não, irmão meu. Sabe por quê? Porque até que vir chegou o cara mais gordo que eu. Cê tá ligado, tio? É isso mesmo, vacilão! Cala a boca porque a rima se consome. Não é reparar embaixo, tá bem longe de ter postura de homem. Porque se cê não é, você se cala a boca, tá ligado, seu qualquer. Cala sua boca, não é que eu tô na pista. Não é psicólogo, quer resolver, vai lá no seu nutricionista. Então eu sou a tua mãe! Eu sou mãe! Hoje você tem as esperanças, quebra o meu você no meio e te chamo a equivalência! Ei, tio! Ei, mano! Ei, na moral, a balança assim que fez! Ele subiu e ela falou, por favor, suba um de cada vez!
refém! E quem que é terceiro grita sangue! Sangue! Caralho do chão! Uou! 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 É isso mesmo! Eu subi na balança, deu um por vez, o seu foi diferente. Botaram o seu rap na balança, é peso inexistente. Então, porque você não tem na rima, massa cefálica. Cala a boca, mano, real métrica aqui nessa sessão. Eu vou chegando agora, tá dentro do coração. Fala do bigode, olha só que cuzão. Com esse rabo você é quem é um Wesley Safadão. Você fala desse rabo, a ideia não combina. Corno manso, se frequenta com o rabo da Sabina. Cachorrão que você levanta quando faz carinho. Seu trouxa, cê tá ligado que eu te boto e você sai com a cara rocha. Eu faço a rima, agora mano, o papo não é torto. Não bate você que eu não bato, cachorro morto. Mas essa é a rima que ninguém viu. Não bate você, cachorro morto. Essa aqui é a cadela do si. Assim, ó. Na moral, aqui tá no meu peito. Falou pederastia, esse daqui eu já perdi o respeito. Mas rap, vai tomar no cu, cala a boca, eu cominho aí que comeu o Mac. Perdeu o respeito, logo o Igor vista rave. Foda-se o seu respeito, ninguém aqui precisa dele. Cala a sua boca e volta pra sua casa. Cê acha que é da hora, mas aqui cê só atrasa. Cê não entende metáfora, cê é animal. É minha mina, é minha rima, é peso inexistente porque é mental. Então segura agora, cê não é inteligente. É porque ela te ataca e te derruba no inconsciente. Vamos lá, vamos lá. Aí, abaixou a energia um pouquinho. Vamos abaixar um pouco a euforia. Porque agora é a votação, certo? Vamos direcionar a votação para quem vocês acharam que foi melhor. A dupla. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ficando pra trás. Barulho pro Smion e pro Mota. Barulho pro KZL e pro Refém. Estátua pra batalha! Mais uma, mais uma! Vai! Ergue a mão pro Smile! Não, volta! Ergue a mão pro Smile e pro Mota! Uma vez só, hein? Uma mão, hein? Ó, vai baixando! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tem mais de 60 pessoas votando no Mota e no Smile. Ergue a mão pro Refão e pro KZL. Deu Mota e Smile, família. Estátua pra batalha!